dormi jinde jinde man na baje message mbo ta dito kuma ba ga jof fadiya kuno jo ne ga manya life na temme mfala mbi aso do selinga ta kema ka beja dos bias mfala kelo jansona na festa de independence aquela jansona na festa de independence ki oja mai kana repiti oja mas compromiso ro kutena compromiso ku povu noemia bondia noemia silva ora que tenha compromisso com o povo mesmo quando abre em carreira outra tem a sentir a responsabilidade então comanda me faz tudo por tudo aonde me fala na antena que guarda o corpo um bocadinho para via aonde tenha compromisso com o povo então comanda antena graças a Deus por isso chance me faz um curso para entrar já não deu um dia e depois na bem pedinha sincera desculpa porque me porica na papia de que tinha tom habitual porque bom e cada segundo ninguém nem momento na Inglaterra bem mate que concerto de Moaza que fafá na papia um bocadinho limitado em termos de som porque ainda cansa que por fazer barulho bom dia minha mano Gabriel é bem longe bom olha sábado mata a voz tudo quando entra a voz tudo a mina tá a voz tudo quando entra então compromisso agora tenho compromisso com o povo de sábado pina vou ter que ter sentido de responsabilidade a comanda ontem nega surbati gente espanha reba comanda da na ambiente mas falei lhe na e acabou sobretudo é dias mas é que farinha trigo cai na gente fermenta de pão nunca pude ba falta isso mano se a minha disse gente fazer se análise tudo para bem bem remato final a comanda ontem doutor do petróleo na falando bota papel na Feliciano na bem para boss mamãe zumbi abo muito obrigado pela confiança abo muito obrigado por tudo é domingo se bota perre bom tempo para bem jovino para bem obviamente não tenha para nós porque a nós é vocativa a nós é bom servidor a nós é isso que não nos fazia que a favor que não está fazendo boss esse não direito suma filho de ninguém tá ninguém ganha ninguém comanda não está fazendo boss favor um perre nha tempo para bem fazer life na época barrar ninguém capô de chicote no corpo lhe não está bem lhe porque não diverna a nós é filho de ninguém não tem que bem bater transmitir que mínimo conhecimento que não tem não tem que bem bater partilhar com boss ali ser gambera não tem que bem bater partilhar com boss Maria tu me era deputado não está para que lá capô se até nunca ninguém comanda não e porque não está fazendo ninguém de favor não está perre nha tempo calpe não ele que favor lhe nem domingo ninguém ganha fazer favor lhe não luta não cada quem não luta não cada quem não contribui não porque aqui cedo sou uma figura de Flamengo bar então sou cá me entende para falar mas antes de que eu subir com uma muito gosta de papia me pensa uma mesmo assim bom ou bem direito uma muito gosta de papia e tem a música que está tirando conversa na boca mas sou meio cultural cachorro que tem na genéias para mim porque música não botar lembra tanto de que música já não tem gente de que idade passava o pina a nós que tem aqui idade subo porque música só botar lembra um bocadinho depois de que ele está contando não prepara pono bin mfalang kunzi gajo yuso usike kata di miran na jine perso explica bosu mkusa ke anos konta kono bin banko refala kuma nota ladra anos si pitbull ike go no seta upensa kumens tenga lukusa go no seta anos si pitbull eh konta kono bin lino fala bajinte kusa lino iba prenyada na bisalanka kibole mra di kiba jude sinyo prenyada na bisalanka jinte korea kabelo le mbruta di korea kabelo toka na mpano tira chinelo jinte pui na mona kabeza ena pupota kuda jenga pire menino na moransa ah, os que gente nem fala. A encontra com bem vale, calias próprio. E cada dia com bem fala contentor azul. A gente pensa como a gente bem witchy só. Que é uma bem só sinta, ou bem gana a gente, ou bem bata moça com uma limpa boca, ou bata para pessoa coisa para agradar a gente, como para a gente poder rumar na life. Se aquela que dia, aquela na condição dia, vou bloquear um fep. A gente se gata na fonte, não te gana fala boas, a gente tem público, vou desculpar. Aos cinco tem nada de bom para dizer para vós, mas para bem lisou para bem sentar ladrar à toa, porque que a bom vem informa vós, bater desinforma vós, mata vós de tensão, que ele nunca está na condição de Feliciano Pinto. Grande homem, Kratos Nuno, ontem nosso adjunto, muito obrigado para tudo. Olha, na agradecer também, na aproveitar agradecer, mas que na final aproveitar agradecer a cidade, para a forma que recebem. É como não está a falar com quem que tem pecador, bota cartão multibanco. Realmente, sinto como gente estende, não tem pecador, sabe? Gente estende, bom muito obrigado por tudo que passa ontem. Bom, não vai para música para não perder tempo porque o objetivo é que vim ouvir na lateral. E o objetivo é para vir transmitir voz. Say hello.
Bună, lembra de muzea. Muzea de... Nu pensez să-i părinte de clară foarte, zămâne. Pentru că mă ales cu mine mă mantenie, că vă ia întâi ales cu... Nu pensez să-i bănu de el dreptul. Nu ca pur eu face barulho, însă multă condiționată, os. Însă multă condiționată, vă tenc cu comprende. Mau camara, bom dia para vos, Odete de Silva. Aquela de Maria Eugênia, Henrique Bentana, Wallai Wallai. Willy Mendoré de Macosa. Pauleta Mendes, nunca não é minha nova, Joel, nené caiu, na liga. Minha tá já aqui tem Miloca Coca, José Catomé, Miloca Coca, irmã de minha Sandira Cabral, grande combatente, irmã de minha piloto, Mamé Balé, Mamé Rititio, Celia Jassi, nell'elefante di peccatore. Amico po. Nati, Ligan, tragica senza notta banca. Mirna Vera, mia famiglia di me. Nicolás Regambas, mia prima. Dede Gonzalo. Edmira Pinto. Ava Rupina, não pensa bom ouvir música, que está mesmo de minha maneira. Não pensa bom ouvir mais ou menos, dá para perceber que é como você fala. Gustavo Barbosa, Elisa Silva. E que lá de? Ampaca ali. Tanti Sosa, mia gente d'America, non è mia doia, coi tadi, non giorria so che non ha più di un, mia ermadi, mia doia di mal tempo, ascia bocca di guaiava a bintambalo. Umbulo Sani, Maria Costa, Isabel Brandão, Jennifer Nunes, Saco, Maju da Costa, Ana Conte. Há um cano já saiu com o tere, fato já vi, parece que o grupo bati que ela, me quer na goza banda, Sucurita, Armanda Soares da Gama, Nela Nascimento, pensa como tudo a nós que está ali, que não é pedaço de música. Artista com nós, vamos falar de gente como artista, totona de artista e do outro mundo. Há quanto ano que o Zamanel cantei música? Há quanto ano? Ludmila Gomes Balé, há quanto ano Lina Barreto? Vou lembrar, há quanto ano que cantei, mas ali não vivi. Não vivi. Ora que droga tem na terra, prostituição tem na terra. E tudo, saclata tem criminalidade, crime está fazido e tudo, porque controlo que tem, menino está danado. Mas é que tem culpa. Porque a gente é de circuito. Esse caminho que é de circuito. Vou lembrar como a Domingos, que frase como a Gila que está entregado o país bonega. Gila está bem de tudo. Gila nem que coisa. Como é que está rato fumado, vou falar Gila. E está negociando. Gila não a buscar na mata. E bem bater fuma e bem. Gila, se o objetivo de Gila. Gila James. E objetivo de Gila. E lucro.
No bin no to conta boys bonega mas no cane bin to cane parte tem especialista go no trabalha em bloco a bo bo pensa ba ngobi kuma bota sinta na bo fase la stacar bo pensa ba no dana nere de suza kana de ana kni nyar bonga no no tenye men outro no sai na privado no corria cabelo com outro li kana tenya ataque que ninguém lê na pedi dios pai librando aquela tudo sin chesson tudo nye colegas tudo nye colegas kana pedi pante na problema que ninguém mesmo com pedi pa dios judai friantan corson panca responde. Mali, temente no caia essa bandeira de paz, de liberdade, gine. No cana desistir, no provata data, no tarpaja, é normal. Dentro de língua, tamo remoto, mas ninguém cana vai nem causando, Fernando. Primeiro que é que não consegue entender como anda a baia com essa farinha de pão, e cala que não vai ainda. Você vê a gente tem um sistema, ora que não discuta então, na tal coisa, e tá contraindo, esse vi que é que não faz no outro lado. Aquele aqui problema de gente mais grande, tá entendendo como a gente tudo totó, gente tolo. Ora que ele discute um tabu no tal assunto e tá contente é dias moro conteba chama Armando conte já entrou boa de farin como é na cababos pola de é na cababos pola moro conteba vai bobai lá boa de fim de boa lado porque gol lado lado entende e cá como tá falar como um hobby entende na de fonte seguro trator mas só que na pilinho gente não do musiantes não colaboradores botem paciência. Ora que bona fazer um qualquer vídeo, bota tamo muito cuidado para boca de charrasto. Porque ora que bota de charrasto, para via de boa segurança, não cata por exibir. A mim tamo muito cuidado, nem aspecto. Ora que tem só rasto, concebi como simples que vídeo, e não compromete. Como que a portuguesa vale a integridade física ou vida de alguém, não prefere não capol. Se aquilo aqui para fama, não cana fazer. Mas bota tamo muito cuidado, ora que bona filma. Boa filma sim de charrasto, a melhor que bota isso. Na dublal, dublal e que? Na pôr um filme riba del. Na filme riba del, agora não bata papel, me fica só. Logo, a bobo voz, nunca cana sai. Mauro, que vou dizer assim, um dedo, vou apanhar ponta de vestido de nome a mim, vou apanhar assim, e também cansado. Porque quem que esperto, e também estou aqui te tigar. Coisa, quem que faz aquele vídeo? É como a Ana pede tudo que é bom a mandar, no mesmo nível de áudio. Acabou até de só papel. Vou dizer uma coisa da Hortência. Hortência na pupa não encontra que água entrar na casa, e na pupa não toca de quem que perde menino, quem que perde morança. Boca lembra como é dinheiro do povo e dinheiro do fogo. Mas não é bem para bom. Quando eu ataco, a mim contou, vai. Enquanto eu vou atacar, na que coisa, não é bem para bom. Trito, nunca tenho pressa. Mas pera, só de quantidade de madeira que é assim na patina. Mas você viu como na Guiné é dividido na especialidade. Que mosco hoje assim, bruta dele, eu estou com o jogador do basquete, com o jogador do litão. Que ele nunca quer saber nada. Ele, eu estou já assumindo um gago. Só assim. Assim. Você viu que ele é aqui. Que litão lamparia. Mas me contou como assim que tempo antigo. Esse aqui menino que está levaram na roda de mar. Mar. Que farinha. Com ovo sim. Vou fazer aqui cerimônia. Vou deixar lá e água levar. Porque esta ansia. Eu estou falando filho. Esse imparia. E tem gente na Guiné-Bissau. Imparia macho na Guiné-Bissau. Mas esse gente que tem sonho americano. De que bruta de casa. Televisão plasma para todo lado dessa casa. Que outros e tem outros que tem nem bocado. Janta pé comer. A boca como você sente, burra enquanto caro. Boca a gente pô tudo. O também bem Luxemburgo como para ensinar cooperação na área de como que ambiente, nosso floresta, tem nomes que botar chamar assim, como ambiente e floresta. Lê, para vinta marinheiro de gente que está castigada. Para governo da bosque em bocadinha, botar marinheiro para levar lá para a jofaria. Pois tenta acabou com madres. Nadaram, ninguém ninguém fala dente na dele e compraram passagem e vai rincar no outro lado. Enquanto outro gente não morre naquele Simo Mendes, boca dá atenção. Não diga que parte de Simo Mendes, é boca. Não fala bem, está disposto. Não rebenta com a boca de ofadia, só se Deus quer dar saúde. Não rebenta com a boca de ofadia, fé. Enquanto Deus dá saúde, tudo sumana na bem para você. Cabo goza equipa bom na reforça cada dia. Cada dia elementos na bem da equipa bom. Filho de dinheiro decide fazer luta pacífico, mas não na vence. Quantidade de madeira que está metido na trator, está fazendo tudo. Tronco batido e serrado assim na met- e abre na metade. Boca por ter noção de quantidade de madeira que está transporta, que está cruzando a fronteira todo dia, naquela zona de como é, Contima. Ou Contima, não pensei Contima. Boca tem noção de quantidade de madeira que está furtado, sem pagar imposto, sem nada. Guarda florestais que não conta aquela. Quando não conta, o problema de dinheiro é sistema. Gente em cutícuma, para resolver o problema é que não é salário. Domingos bimba e não é salário, congela de cena.
bo nega, bo corria cabelo, cana manda, cana manda, que é que o Domingos faz? Alagoas, bo na sofre. Ma dito que tem, ma quem que me segura povo, e tá por lá. Não sei como Domingo que tem na coração, mo, ele esquece que lá. Conta que vou fazer que cérebro campanha, Domingo cana manda, Domingo que gosta de tá raça. Ah, não, não, já, não, não sentir tudo. A voz própria, cara, a minha voz por o corpo, tudo de boa raça. Que esse domingo que faz aquela bona ululil na soma cucor caju. Ora que põe cucor caju assim, na sadeira palhaça, assim que bona fazer para domingo. Ei, mas que vem na boa tas, gente, tu giro, não mames, não dona, tu giro vai meca. E que vem na boa tas, esses tama dinheiro, esses não falei grupos de gajofos, esses nada que se vê, esses que tem sentido do Estado. É que tem sentido do Estado, que quantidade de madeira na cuma. E um certo dúzia de gente que está beneficiando aquela. É que não paga imposto, é que não paga nenhum tipo de taxa. E na Bahia, quem ganha beneficiário é um alguém que decide corta mato, mamando de quem. Não se vê tudo ali com uma questão de bater fingir da curva. Bater fala dito, e tem situação que estava dito, suma figura baca. Esse para chamar não próprio, é dito assaltante de poder como primeiro-ministro. A Bogora de Bufim na tri, e na bonito. Você para ver aqui. Bu não está com a. Gente não compôs a partido. A Bobo partido morre. Então também neste ponto, é para pequena papel assim tudo. Não cana saindo na bo. A bom tem na osbo. Na papel de pé de papaya, que polonga grande, que homem, que está pensando na sunha americano, que embuta de casa, o taco da melecho. Mas neste ponto, é mana que a gente estuda na arma ser partido, sim. Mas o que é que não adianta fazer? O que é que o ginásio é que não ainda mais? Porto não vim saltar mais poder ser o primeiro-ministro. O ofensa próprio como não conseguir bem leite, na círculo com o leite. É, neste ponto, gente na tama de dinheiro barribo é na fortificação partido. A boca que eu faço? A bonada que está na cabeça. Boa, já ouvi assim. Que é que interessante é um litão com esse bom vinho. O toi é na lache corpo assim. O toi é que eu consigo recuperar da operação. Assim, o toi é na lache corpo assim. Bruta lá tocou de homem a montão, livrou de homem só dorme. Tudo que é o papel. Cá que pecador no mundo, como se está à frente de um cão. Tudo que é o papel que ele quer ganhar conhecimento. O terrário na fazer esse trabalho. Cala o terrário. A bobina de bucom da gente que fuma, então com gente naquele esqueceu o bagulho para por não. O fala não, o terrário competente, avião inspecionado, e bem pretos e bem que. A boia de maco, barro de mundo, bom mister dinheiro, nuno. Ai, nuno. Nuno na conta, tem paciência, mano, que está lhe mandando dinheiro, máquina de fotocópia grande, tem a máquina industrial. Nuno tem jargantão, ele não cobra, está fotocópia dinheiro. O bem de gente batendo tudo esperança, bajuda. Bajuda, bajuda como prenhara novo, litom, litom de porco, router caballo de avião para. Que é que eu faço? Nada que eu faço. Na binda boz um exemplo de gajo faria. Mas nunca me se toca ainda, que ele é na toca no assunto de farinha que caia dias. Essa é só situação ainda de madeira. Na que coisa de avião, que é farinha que caia, e nem entra lá mais. Eles já têm conhecimento de tudo, é porcaria. Tudo é porcaria, tudo é porcaria. Vou desculpar um paterno. É ter conhecimento feio. Cada quinta fingir, me se desmarca. Tipo um camatinha boca castela. Não, é mentira. É matela tudo. Tudo é assaltante de poder ter esse bolosinho. Vou jubir quantidade de caça que compra há poucos tempos na Portugal. E tem gente na linha de Sintra. Contra que deles golpe na correr. Tipo quem que yang yang panha. Há os dois caças que tem. Na mesmo batimã. Na mesmo prédio, duas casas, dizem. A mim, quando eu disse, não está para o olho de mim. Nunca falei dias, mas eu também disse. Na mala, bem, é para ter embocado. Que ela está em casa contra mentira, mas é políticos. Mas agora, aquela senhora, irmão, que é para ter embocado. Mas é políticos. Não está para o olho que está. Minha marmita que está nesse carro. Minha cabaça que está nesse carro. Não está para aquela que importa. Se há de confiança, não como. Não está bem que Feliciano, na minha prima legal própria, um biás, toque passa, não fala, não mantenha. Para a educação, sem que se venha curiu. Mas o fiança não como nada para bem cobrir. Um cata cobrir fute zero. Esse é o chabu garande. Tudo é dito os assaltantes de poder. Chabu garande. Um cata. Uma guata falando por dentro. Um cata compa. Um cata com nenhum som. Ami. Ami. Um cata. Nenhum dia. Dia que eu faço aquela boa bloqueia. Boa chamando de todo tipo de nome. Pode na gajofaria de como tamatistão. De porcaria. Pandisanha povo. Ami. Que lá cana acontecer nunca. É um porinho na boa garantia. Esse que não acontece nunca, dia que não desiste, nunca na coba domingo, nunca na coba PHC, na terração minha boca. Mas se alguém pensa como um dia me fechando na camba, para outro partido,
Ntene son cara, a mi figlio de lavadera co cuciniera. Ma mi criado así. Nunca criado pa trei. Gente na resolvi se problema, gente na luta pa ben estar pa país, gente na sai trazer na resolvi se problema. A gente bem somna, mudar um dinheiro sim, ou bem na mudar conversa, suma dabi. Não na bem pa outro, não na cai duro. Li no cabin li pa brincadeira de. Quem que se vê como? E que tem espírito de combate, pa gingueno, e perano, não no continua. A não notar raja em boca de juba, vai de um ano, mas notar raja tão. Então não cana binga de mim, tem ninguém, pra bem fazer gajo, fazer de como de dar ano, não luta. Que ela cana continua, ninguém. Ninguém cana pra mim, tem que... Bode chanson é pé de chinelo. Um cana tiga de ser citras. Na bin riba mais pela. Na riba mais pela. Bo lembra como na campanha, Moro Conte ba, a boca Armando Conte, ba Muniro Conte, Conte Kunda, um cana larga bossaos. Porque a bobo tem responsabilidade, porque a bobo é filho digno de farinha de banco. Na campanha, vou lembrar como é, coisa, é contra o governo. Nem explica bom dia que é angolano está falando contra o governo. É coisa como patrão de mal. Nome de ba que é com todo código, patrão de mal. Nome de ba, se nome de código, patrão de mal. Vou lembrar na campanha que aqui fala, primeiro que cumaro na face, se ser eleito. E lançamento de pedra, nunca se sei na ferta na pedra, porque eu estava só lançamento. Não gato de qualquer lança, se fugia tonta que não pera para lançar pedra, nunca se vi. É que fala ponto de farinha. Mas que ponto de farinha é como? Ponto de farinha tem gosto. Ou é com puro e bem caindo. Ou estaria na estúdio, entra na reia para baixo, se quer que eu estaria para meter estacas. Mas gente, tudo hoje é como a nana fala, boss, conte ba, não sei como botar fazer trabalho, a boa não bocosa dizia de PHC. Porque a mim tem ainda um bocadinho de história do meu papai. Mas eu tenho que sensibilizar a gente. Porque aquele trabalho que eu tenho que fazer. Com se sensibilizar a gente. Porque disso eu nunca queimar a cabeça dos dias. Então, para aquilo, bom um esforço, bom tenente, gente. Um dia aqui, na papel, não havia que mandar. Nunca se disse, coisa Cabral Santiago e Gervásio Cupul. Ou um dos anos, gente, Heller Gomes, ou Câncer de Câncer, não me lembro. Com um dia na campanha, de aqui na papel, ponto de farinha. Até os. A bona fazer ponto. Da piscola que na cai, pa chapa escola, boca na chapa. Gude que tem no hospital pa cuse no mames. Penso que tem pa fazer no mames. Que na parede de cesariana de baque. Bona em fazer lançamento. Tá bom dinheiro, tá chiga boss. A boss que dinheiro, isso uma tua que batata, tua que pão. Dinheiro que tá chiga boss. Ba wale walito, wale walito. A boss era que boja dinheiro bem sim. Boto aí na calura, ou gente na rinca ujo sim. Pa ver dinheiro do povo. Bota tenha coragem, um financiamento também, bota pega lá, bolso. Vou comer, que vou me dar para o filho, vou andar na bruta, caro. Vou ir comprar casa na Portugal. Enquanto tem trabalhadores, que não trabalham ali. Até hoje, eu vou fazer um empréstimo para comprar um apartamento. Um T1 ou T0, para ir para a família, não coitada dessa. Mas vou botar bem, vou comprar casa, até para boa comadres. Vou 14zinhas. Que vou 14zinhas, rapazes que estão furando rede, assim, que estão riando a calça, que estão ficando ainda assim, suma jingon, jingon. Que elas esqueci a jingon. Vou pensar como aqui. Vou até mandar ele, então. Fica por trás. Despesa. A você está ganhando despesa. Vou gostar de fazer despesa, de assumir despesa. Bom nome, vou assumir despesa. O nome é dito dos ministros, sumir despesa. A você que manda me dar assim, já cantaram. Bom nome, sumir despesa. Vou até assumir só despesa. Nada, vou até fazer. Se aí em cabine burgonho, ele não mame. Tem maneira que a gente não tem papel na descarga, um bocadinho. Tem que chamar aquele nome de bachoque longuíça ali. Eu também falar o papel mano. Papel atravessado. O que é aquilo? Mas outra hora, coisa problema de Guinness, eu concentro, eu também saio de cabeça. Eu também saio, porque é problema na tarra, é na baia de massa, que é tipo, é na goza que não cara. Gente na face mal. Que é bom, bom luta com o problema. Então, o que eu vou falar no dia ano? Então, é tempo para na Guiné. É tempo na Guiné, para a escola e abre para a aulas tem para a cunça. Aos que a escola, assunto de escola que está papiado, isso é um assunto normal. Assunto de escola, assim, que está papiado na Guiné. Mas naquela parte do mundo como está? Jovens que não lanta. Quem que vão na pera? Quem que vão na pera? A maioria que gente goia assim que não faz política. Que elas vai na forma. É vai na forma. A boa jovem vou dar sinal. De como vou me ir à escola, vou sair na rua. A gente está falando que não sai. Uma vez tem um som que está falando que não entra na guerra de gente que está com meu bife. Domingo está aqui culpado se eu está com meu bife. Domingo está em tudo. Domingo na matador que está trabalhando. Ela que tem que ter bom posto e ter bom lumbo, sim, para fazer um bom bife. Domingo você não tem culpa daquilo. Problema de Guiné que é fácil, mentalidade do normal de Guiné que é muito fácil.
Non abbiamo niente a che bo mi sto, si assunto tema, ma ne che scrivi la singa mi tenka bai che la minga takam. Niermo buon dia, bo tarde, ma sun bias na parabeniza, si intende in portoghese. Nangaba, na toca palm, parabens pe equipa bon. Equipa bon e concentrazione di tutto buon sfigio di ne. Ka ten kuma un gruppo di 10, 12, 15, 20 di ne mentira. Tutto buon sfigio di ne, che ta preoccupa che di ne so, ye di equipa bon. Bole, e ka ten fala, conta con nobin. E cammi so. Conta con nobin. Nobin è somma di... Vole ambro conta che chi avvio un chica. Che è che fa la boss. Mi fa la bagiuda signo pregnata. Parsa sin che mi fa la. Ma bisalanca. Mi fa la ma bariga di quella che è che una disconfia. E te ne gemi. Gemi che ne pari. Gemi che vita significa. E significa come due scusa. E due scusa. Pur se ero tu due femmia, tu due macho. Ma mi fa la so bo gemi che te ne. Tembina disconfia vaglia proprio come gemi di tre. Ma che mi stai falla che la? Che chi avvio una yari yari so, e carga si combustive, e bin, come hangar, che abo, o tati se caro pa in ripara, andro compra chabi, pa yabri officina. Ah, yes, mi penso come ta yabri in officina, o roco yabri officina, perché fa la hangar, e hangar, coro compra avvio. No problema, e che cosa pratico, po no dona intendila. Officina di compra avvio, ninga ba hangar, hangar, o no yangar, probi hangar. Na ni hangar katenli. Nona bai pofsina kore chapa avion. Ke abo katene ja istruktura. Fe, sintinta nguma istruktura. O katene kao montado. Kao kutene sin kupu ya kuma ufala leguna temba in chapa avion. Ta tama kompromiso de binti isi avion. Eh? Ma misti punta provi. Bom padida. Anos ki padida. Bom padida ki tempo na jine. Fuska fuska. Oro kuna bin kia sako kuduro. Ki sako de sigredo. De koitadesa. Oro kuna bin pakasa. Utoja nos menino tudo sin notaya abri ujo. Tam! Non ti fa la ai, casi che papà ti sei dentro il sacco. Buttate ne che volontà di papà pa apre il sacco. E mentire o i barrati. A nostro non passa. Neanche un piccolo cosa con bulgaro. Buttate ne che curiosità di fare. Beh, che è che papà è un bulgare? Buttate mi sto già. E le scafa la come i papà di nasson. In casi se le scafa la. E bimbi ti sino che avion sicuro. Gosbura di robimeri apre avion. Pa menino zoja. Po contenta povo. Non ti si fare a cuffala. Avoca fala non come militare, buona equipa. Pai bamba tebi si sabe, pai tamano mingiara, no civil. Che la cupa pe. Ndo binto no te si mas prenda bonito pa meninos. Ubi medi ma tona da meninos el, pai abril. Pai gente tudo, ya ponoto ka palmo, bibo. Papa ti sino cosa bonito, giuide calza plissaro ki ti sino. Giuide saia plissaro pa mingeras. Tu ye cosa bau ki ti sino pa nos. Bo medi abril. Ma te la goro no capuri papi. E no tenga stare a coro. Ia oskez na taranabi. Ia oske saklata ka kaye dias. Nta ia oske sin na fases. Io ora ke tigan tendimento in termo di vidi dinero. Ma fala ho na bin kana bin drete assunto un kana saile na bin conta ponto ponto di na kana fase ka jofria. Bo lembra no zoro kuno bin da min kana fala mi. A nos ora kuno bin le. Bo ten tende kuma no bin le pa bin de cara o pa ganyan kase bike. Now, ke Deus ta patino kuno colegas, no amigo la ke ta furnuzino. Kila kuno ta luta te se boss. A bosco casibi, papà, sta informato. Chi la conota fa si boss? E bin nega di ufodia, ba indulendule, come manda busca prito, un casisina Japon, o in Colombia, o in Cuscincina, e dice che la si fa, e tu conta cavi un bina yabriru, nin palitro cosa dinti si, di tra cosa na bocca, che la catten dentro da fium. Nin che la catten, che cosa vai e passa? Dinte calaker. Ma misti punta intende che voi pensate che voi pensate a botte a tenere una macchina di fare dinero, una casa, che è la che voi pensate. Mi fa la lipa chiama nomi, che te nimbi mi fa la con contattan, che mi stipa ninguém contattan, a mi incata linea filera di gajofus. Che che mi tene le assunto pa gine bisao narra masal, bo disculpa un patermo, narra masal, fa! Che che tene rabo preso, che che tene rabo preso, isi problema, a mi kuno isi, tutto che assunto gine ne firma per, suma male gu buli buli, tava ne firma pa amor, gine che ne amor. E dinero che voi siete stati da gente per 12.000, 13.000, voi pensate che siete stati per dinero? Dinero. Non è che siete stati per dinero? Dinero è sacalata. Il dinero è sacalata. È sacalata. Il dinero è sacalata. È che dinero è nada. Non è che siete stati per dinero? Non è che siete stati per dinero? Se non siete stati per dinero, non siete stati per dinero. Non siete ministro dell'interno. È il curso che fate. Dottor è licenziato del Ministero di Interior. E che la chi fa? È ministro di Interior. Che la chi formazione che fa?
Buna banjir dinheiro, 12 mil, 15 mil, gente na bai, chega por tua no agarro dinheiro, 20 euro, para cara quem vai mate comício. E tenta gente, que gente za montão grupos, vai junta mante, rinca, correle, tabana, toca palmula, ababu cansa, aquela é dinheiro. Aquela é dinheiro, que no outro lado, nenhum almoço direito e catadão. No outro lado, já não fala por tua alma, de Espanha, já para frente, aquela por dar o pau almoço, como deve ser. Bota é bom correr, bom apoiando aqui gente. O tapa pia que a gente não é parente. Lê que estou com parente. Que estou em Guiné-Bissau. Domingo já ganha parente. Lê que estou em Guiné-Bissau. Que está ali em causa Guiné-Bissau. Bom entender. Mas é, é despesa que está fazendo tudo. Lugar, carros na face. Motas e na parte. Mota que. Mas me se perguntou. Que é como anda aqui tempo que simples comerciante. Que é como anda que está fazendo? Que é como anda que está fazendo? Hein? Que é como anda que está fazendo? E bem fácil para ver que farinha. É tarra na bendela. Se filho corre. Aí na fala, e cana vai ninkau, ah? Titiu bocha, bucana vai ninkau. Na Luxemburgo, bucana entra lá. Bucana, tia. O fala que? É bandeu um cusa que fala como que? A pobre, se sim, o acha como una bem corre. Um dia una em corre. Corre pra ainda. Boca fala pra como não corre pra ainda. Bucana chega de bendela. Cada quem pai fica onde que está. A pobre, está na labona massacra povo. Bo fica lá de. A não nostalgia. Se bobende. Não não juria bo na rua de. Só singa contra que boss. Outra coisa que tá faltando na nyakau é ovo toco. Não tá tendo nem ovo toco na nyakau manga dela. Encontra com você na rua de Luxemburgo. Não na viste calça. Abomen cara entregou o nyakurpo de engara se tá perto bode. Mas ovo tá. Na lança ele suma míssil russo. É míssil balístico. Encara do nyakurpo de. Curpo sim. Pra perto bode. Mas toco não pega outra. Porque lutador. Encara tchau fazer aquilo nunca. Garangara ninguém lhe. Você acabou não garan no irmão lhe. Pra me falar dia com o dia nem enfrentar. Na kuma. A minduro na cabeça na pupa para enfrentar a bote. O qual eu falo ele Lyon de Leste. Lyon, a mim um cabrito nada, Lyon no corpo. Que lá alguma vez. Então, é gajofaria que ela fazia, eu pensava nunca é canabim à tona. Ele nessa cabeça nunca é gajofaria canabim à tona. É gajofaria não ficava só, é bata bindel, é bata tama. Moço que perna tudo da história. Minha pecadora, minha mãe. Vou conseguir meus filhos. Vou pensar no nome se fica na neca de berascole. De panhe frio de nudade. Que ratina de sol, é sol de Europa que tá queimando, vou tá sentindo. Não quero mister. Mas para ver como não cuide, que não me sincero, não me sincero, digno, que ela como não tá lá, não tá lá, não surne. Mas é no armoso de imigração. Não se vê como a imigração é capa tudo. E tem aqueles que tá tendo coragem, tá desiste. Mas acabou se tá sendo como vou tá chamando em linguagem científica e portuguesados, que gervados me sentindo a chamada ontem, quando a gente fica de viagem. Vou tá falar como não mula. A não é, vou tá falar outro correio. Esses que tá bem carga assim, aliás. Budana filho de gente, vida, a voz, liga de mão. Menino, kuna trabalhava direito para segunda informação. O Ediaro, kuna trabalhava, ninguém servente num banco na Suíça. É menino companheiro com Manona Saralio, 520 quilos. Bucasse americano monitoriza a voz. E vou pensar como a boca falava aqui, jornalista, vou monitorizar. Vou pensar monitorizar só de um lado. E tem duas vezes. A vai a vir. Vou monitorizar mais pequenino. Dea monitoriza boss. So, but so dana nome de país. Cabe ter uma frase que botei bem puli. Na pera dia que bolo corre na bem para papel frase. Queria na contou na perda cabeça. O ter uma frase que tu usa sempre, tu tá falando com uma. E. Filhos de Guiné, tá dana nome de Guiné. Dana nome de Guiné. Para mais droga que bota bem de. Com a outra, tudo jornal. Tudo jornal de mundo, de Europa, de América. Hein? Tudo jornal de mundo. Nome de Guiné está lá. Suma um país de trampolim, de venda de droga. Então, afinal, para quem que matará na nome de terra? A nós, um monho que está de ouvir não para 10, 20, 20, 20. Não mate um de que aqui jornais. O canal próprio de televisão americano. Que está tendo quanto milhão que está consumindo aqui vídeo. Afinal, para quem que está na nome de terra? Botar na nome de terra, na nome de Guiné-Bissau, que na Kuma. Para bem de povo. Que agora não é um segundo de voz. Que é bom não ter fazer povo mal, não caber não vim tocar a voz palmo. Que é gente que bota pagar. A mim acabou contar que a minha mãe tem a fileira. A voz que na, a voz é pior ganador de terra, nome de terra. Porque a voz que está vendendo droga, que a gente está na boca do mundo. A não nada não está fazendo mal, então que está tendo impacto. A voz que está vendendo droga, sumo tempo, todo mundo na papel de Guiné. E a voz? Então como é que está falando? Segunda informação. É segunda informação, a minha senha está papel. Ora, eu tenho certeza, eu estou papel assim. O tem livre para o cabeça na justiça. Então, um chefe de gabinete de droga não olharam já nessa casa. Mas continuam a trabalhar. Olharam que alguém está falando, dito assaltante de poder.
Pa segunda informação, cabantou de irmã de que ela está bem com uma gaga de ofadia e faz um poste de nudade. Minha amiga que está na ilha lá, tem paciência da boi mulher? Nunca me se torca conversa com mulher na rede social. Nunca me se torca conversa, que ela nunca está pedindo Deus. Mas tem paciência, minha rúgula. Rúgula mão. Bumão é dia está quente, não é que escreve, que escreve. E que contentando. A nós tudo não tem irmão, que não é assim. Mas se o irmão não fazer gaga de ofadia, que dinheiro próprio que está dando? Ele se sudade. Mas se não repetir fácil, se não repetir fácil, não é bem para bom. Não é bem conta, não é uma base de educação. Não falta nenhum respeito. Nunca não tem que ter uma conversa com ninguém, falta nenhum respeito. Mas agora com coisa de nação, está em primeiro lugar, não está ter familiar. Porque o próprio se como que droga, não dá na menino, filho do que não dá. Imagina como, se não acaba, está, o tempo bambaran, o tempo menino, o agente não vende droga, não contente para dar ao menino. Peta mas que dinheiro para fazer gajofaria, comprar apartamento, bater luxa, bater fazer que. E é grupo de menino, é gajofo, e aqueles que vai buscar no baque chá de Madagascar. Que ele é contra que ela mandava outros farinha, ela ginta capanha, pé avião, também carga ele, vai carga de chá, carga por chá. Chá na cuma. Ah não, que Madagascar já não se pô. Não que tenha corocondo, maciti, babuco, bade, bacuma que tá falado, ba na ecuma, galonga caminho. Que la sujunta, que la tudo coronavírus não corre. Toca tá rincando com uma queixa de Madagascar, em casa se é panha na iago, na neca, alguma cachoeira, que até fala em sul, ele na garrafa, com uma chá de Madagascar. Bona mata no irmãos. A boa seguinte para dinheiro, boa capaz de vender, boa alma. É que é assaltante de poder para dinheiro, é capaz de vender, se alma, alma, que não fala, que não fala aquela. Eles para luxo, é capaz de fazer tudo na vida. Se eu falar, eles matam metade da população de Guiné. Não era bom tanto bilhão, é na mata. Fala só ele, a letra daquele reto, vou pôr ele na fonte, lá de noite, é bebê, é tabanca, é cabatura, é na baia, assim que é na mata, no fep, é tama dinheiro. É gente, esses que têm espírito para salvar um povo, esse bem-estar que é essa pele. É que usaria droga que caia dias. E na processo ainda só de bagulho da prenhada que está nela. Que é que tem aqui avião? Avião parando lá até os. E não ocupando só o caos. Então, um de avião, um de alquim, um misério. E que por mim busca esse avião. Esse que faz, não arrastando em avião, não na levar o caminho terrestre, não ribantar o Gâmbia. Não na jundal, não robocar na carro, não na ribantar, se que por ele anda. Não arrastando em avião, não robocar na range gil, é gil militar, é russo. Não na robocar, não arrastar, toco no tiganta Gâmbia, se que por ele anda. Que ia conseguir andar bem. E que bem conseguir por ele anda para ribantar que sai. Porque a nós que lixo. Gente que lá que é problema, você como na Guiné que é catariano. Na pirituru, minha irmã, que está fazendo life. Ora, quando eu pego um assunto, não fazer só uma 14 cursos. Também tem no cabal, que não largar. Ora, quando eu vi no papel, e dois, três dias, eu falo, ué, que é nação, nação? E dois, três dias, é na para papel. Minha irmã, ora, quando eu pego um assunto, também tem que limpo, boi assunto de droga. Tem paciência, minha irmã, comandantes. A voz que é comandante, a voz tudo que está fazendo life, que está escrevendo. Bobim para manhã de tarde de noite, se foi preciso, tudo que ainda tem no tempo, e tem um assunto, para ir bem lhe para o agal. O pensa como é que até preocupa, é até fingindo. Só aí a gente na sunha, estou aqui na fala, canhota, canhota, o que é que eu faço? E por que estou bem? Na sunha, boa tarde na sunha comigo. Também tem que furtar corpo, boa tarde na sunha comigo. Porque tudo hora que tem notícia, na bem uaca, na povo, na contal. Quem que dê? Para ir para a rebenta, cumba para o conta, quem que me critica, para ir para nesse caso, o cara até recebi, vou ter aqui subsídio não milionário, ninguém que pode, bem critica, boss. Conta com o bem ali, há dias. Outros gente papia, doutor petróleo papia, a mim bem papia, cara, quem está papia, constante, se fonte, mas sou de obi, e também vai acabar de bater. Conta com a minha papia, mais ou menos para mim. Conta com bem ali, vou lembrar, então, se mentira, boss, que eu vou falar em Feliciano, um mentiroso, o cara de papia. Nunca vim limpar pegos a dos contentor azul. Nunca vim limpar pegos a dos contentor azul. Um papel, um papel, um papel que usa dos contentor azul. Um papel. Outro minha colega vem. É papel. É papel. Imagina de entender como é. É papel. Feliciano nunca muito fiel. Vai dizer que é Feliciano nunca entende que é fonte. Malaos. Ibi a tona. E cabim a tona aos. E que vem à tona. Eles adaptam esse produto para explicar boas estratégias. Adaptam esse produto com manifesto. É que quer orientar na Porto de Bissau. E está fazendo tipo transbordo em alto mar. Está fazendo tipo trânsito. Adaptam esse contentor é largado com manifesto de sacalata.
Porque que la manifesto gustana que contendor va como madera, madera saya de Colombia, que Ginebra soya en boro nunu batipos todo, man pensé no sobra que po pa que madera saya de Colombia pa Ginebra sam. Madera saya de Colombia bien leito no cargado ma pa leva. Angos como es la cando 10,000 kilos, nunca se vede. Nunca ya abre contendor. Ang ma 10,000 kilos gustana. A mí si soy muy contendor azul, que la no monotorizar. Que la sin, no monotorizar que la. Pa bia de guerra de gangs. Ora cora dividi dinheiro, isso não fuxero. Ora cora dividi dinheiro, chica. Boa dana, que dana assim. E para ver se grilo rebenta. É como a nana pedir no mame, não conseguia no filhos. É meninos com misto com porque casa com a tipo de baronlinho gaúcho, baronalo português. Bopo imun no corpo, bo trabalhar. É não usa boss. Põe um dinheiro com cabale nada. Gente não usado. Para ver uns 20 mil. Uta fala na simba imbe a mikal tempo kuna trae pampanya 20 mil. Na bai song e mambo li. Temo na ke jarrado fala ngel. Kanto na tisi so dus kabesa la. Na panya e dinero na dus kabesa. Temo si jarrado tampar si kunse guza. Ne mputa na privar si konti chika de vaje. Kabe ibi na papia de ba corte. Ibi na fala de preso na mercado. Mpensa kuma. Staro na so. Nyerma. Si instale a os. Gracias de ya bode. Abo kun pinchan ne mundo alele. Boye. Ya di furtado. Y un dos mentora pa instale sin. Nta no consiga no armo, no conocer ambicioso, ten a ponto de não estragar a vida. Porque o gente que tem que bater conta, conta como, na bai, um pouco de tese, 20 mil na cai, tudo bem. Mas a boba rocana conta como, sume menino que apanha. És como uma bitemba, se bom trabalho na Suíça. Ca que pena com apanhar, da pinca me se prisão na Europa, que pare prisão da África. Prisão da África. Que na sua sociedade lá, casca se dura, que na matáula. Prisão na África. Um africano se me trata prisioneiro. Branco ainda trata de fazer um bom sopa leve, sim, só com assim, teu corpo, ele leva uma enfermaria, é da um quinina lá, poça. Africano. Muda ficar na prisão, estou com morre. Dá para usar na rua, o que tem na assistência? Que vale para prender um país com o cobre língua? Na comando, na nome, Morovio e Friton. Se bem nomes que a gente chama assim de inglês, não está contente agora, mas claro, não, não consegue nome de inglês assim, que se vê lá, como na Libéria, ou não, que se naquele lado que apanha eles. 520 kilos de cocaína puro. Mas um bias. A nós que não dá nome do país. E tem parte de jornal que ela quer sair. Mas e a nós que vai meter cocaína na barriga de peixe? Qualquer dia a gente não mata menino na Guiné, não explica a voz, para ver de amanhã, me encana bem tarra, não pode bem furtar o corpo. Qualquer dia a gente não mata esse filho, é ambição de aquela terra, qualquer dia, para Deus livres, a gente não mata esse filho e fala na anterana da carinha, que droga lá, pum. Porque esses ambições que esses têm, a boca tem não são. Esses são capazes de tudo. Um dia eles não chegam, não chegam nem ponto, não estão revistando um cadáver na caminho. Se é cadáver na cama fronteira, só para ribantar. Mas quem está aqui na ribantar, que doanhas? Que elas provam pior. É. Mas para ter revistado cadáver, do vidreiro, você vai cozir, se cozir para desalinhar tudo, para ter a costura. Porque esses é possível tudo. Rede que toca de queque sacalado. Tudo é estar pensando nela. Se de barriga de peixe. É conseguir descobrir. Um dia a gente não fala, não tem familiar que morre. Choquilha ela com. É chegar lá de noite, é tirar os moros com uma petisca em casa e beque. É tirar, é fazer tudo que é que não é coisa, vai botar, vai enterrar. É cantarás. É cantarás. Esse é capaz de tudo. É o que não está falando com a mim está sonhando que é. Não está sonhando que é. Então agora para aquilo é coisa de droga. É na limpo o poço. Nunca estou de bota feche, feche. Como aqui está falando, feche, feche. Que áudios com o homem. Vou não combinar lá. Pera aí. Áudio de os, e tem que vir de ouvir, como é? E tem que vir de ouvir se contra, e que teve simulação, e que teve corte, e que teve no dribles. Aí, você viu outra hora não tá falando. Porque se era passinho puro na cadeia, conta aqui na instrumentaliza. Golpe de Estado. Que não fala para fazer vandalismo. É hora, não cana estava nem problema. Que lá é para pegar, bá. Para meter na cadeia. Para ir bater com o judiciário de áudio falso e que falso. Há um bom acostumado. Há os mãos de gente na exibir que áudio. Mas que gente vai acabar desmentindo aquele áudio? Como aquele áudio falso, aquele coisa. Úmaro, a boba pensa, não está descrito. Gente na luta por dado, mas hoje cometeu um pecado que quer merecer por não. Gente na decidir por dado para não mama. Porque sou burro que está ali para trás. Aonde que gente que firma para o outro lado barricada? Que defende aquele áudio como aquele áudio falso? A outra que gente não exibiu com outro áudio. Não tem por que falso, tá? Não falo, nunca tem problema com ninguém, né? Mas na conta, me pecador assim. Se vou me pegar atrás de domingos. Porque para ver a injustiça.
pa bien de justice nta mi ami kingu ja ku pri gorda bin convincer nta sa ba ku fala ba jinte ku makela ikaudi to ku jinte na fala na vo jite mana ku vosta mitido nya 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 au jo na bin zibi ke ka pa zibi ke ni ngaudi le ke economy si sono ka tena nada e pa ministero publico ke la teka ministero publico polisia judiciaria imbo ka dinu inda esperanza ka jinte tena de kuma eto fasi algo pe mostrano ke ka na pa sana jini un país que grande traficante está apanhado, com uma ideia de quase 500 mil euros, botar na regal. Num país. Estado, estou aqui e taxa, não, mas não é Estado taxa, não. Boa, em quase 6 horas na tabela. Quando é que vai para fixar preço de cocaína? É vai fixar também preço de cocaína lá. Na Guiné-Bissau, normal. Mas que é que eu não quero trocar nome de Guiné, não fui Colômbia, capital Bogotá. Não estou trocando com Colômbia, não pui Guiné-Bissau, não pui nome de Guiné-Bissau, não pui Colômbia, nome de capital, não pui Bogotá. Capital de Colômbia, Bogotá. E isso aí na chega hora para cada quem ranja semeaça, cada quem vai ranja semeaça e bata bendela ratado. E na chega hora para cada quem bata ranja semeaça, não arriba Guiné-la tudo porque essas camadas não se tem direito. Cada quem sabe a rupina, na que coisa esquina lá de cada, ranja bumeaça lá, como tropeça, ou bata cinta lá, ou bata maral, suma mancara. Porque um olhão, casi fiquei para esse carro, na Cabral Santiago, por, nessa página, um olhão na ilha, gente na Mundul, assim, tipo, que saquetas de mancara, assim, para comercializar. É, para abrir taberna, para legalizar, pô. Também não é nosso, não toja. Se vai tomar lá, põe um preço baixo, não tem vendido para outro. Porque assim, não dá nada, menina, não faz tudo, como outra fica. Acaba um descaramento mesmo que tem na Guiné. Abo tudo que é papel também o correr cabelo. É coisa de droga, boca na boca, yem. Boca na boca, yem. Vou mandar que jongago, porque que é pecador, que me lecho. Que é que vou mandar já na Ministério Público na fazer certo trabalho. Que trai com o Ministério Público está fazendo? Que peça e meio, que ela está fazendo? Sim, peça e meio, chamaram o nome maior corrupto que está lá dentro. Andir me botar bem de droga, bom na fazer saclata lá. A coisa bem à tona. Que é que o Domingos faz? Que é que o Domingos faz? Que tem a perseguição. A bom dia que apanha Domingos, ninguém com um grama de droga. Que ela me pensa na boa ulul. Dia que vou apanhar Simões Pereira com um grama de droga, boa na mata Domingos. Que ela boa na panchina de dia ou na praça de sal. Dá pra ficar fascinada. Vou perseguir tudo de maneira. Boa na tortura psicologicamente do homem de gente. Mas continua firme. A boa botar tocar o seu boa correr cabelo. Na conta tudo que encaminha para acreditar. Ninguém a nós que está bem ali. Não está bem ali, não ladra. Não critica gente, ou alguém critica o Mr. Correr cabelo. Não como. Ligou entrar ali, tem que ser até crítica. A mim, Feliciano, o dia que posso fazer a gente cobra mal normal, que é esse arma que tem. Mas não tem que ser até crítica. Não tem que ser até crítica. Ah, não, não está acima de crítica de ninguém. Dia que me encontra uma coisa que é cabarada, Feliciano, o mundo trouxe. Se aquela é forma que acha que me diga e fala que me conta mentira. Ou que é um papel cabarada, e por falar que me diga cabarada, me fala, Feliciano, o mundo trouxe, não tem que ser até. Não tem que apanhareba. Apanhareba agora não como. Não pode apanhareba. Esse sistema está de vender essa clata na Guiné-Bissau. É cadê a osso. Na dividir dinheiro que é da Ana. Porque não está com uma. Depois de coisas e perder controle. Se filho onde é que está? Não vi correndo para a Gambia. Se brincar ali há 3 meses e não arriba mais. Me verem na patente que está. E não aumentaram a patente. Tudo é possível na Guiné. Quero não correr na Guiné. Se filho com a Yari assim. Se brincar aqui arriba a Guiné. Me verificando aqui patente. E não aumentaram a patente. Abo não situação normal própria. Abo que promovou o filho. Para o filho bem ter indício de como está implicado na venda de droga. Abo, se na Europa, abo não pedir demissão. Abo que falava nepotismo. O que eu vou falar de Chibine e família? Que aquela que eu falava Domingos fazer. Não situação normal, abo não pedir demissão. Mas não. Mas que como anda, abo que não está com uma. Depois de perder o controle dessa clata. Abo que não está com uma PTG, caba. PTG, caba. Bota igual. Que como anda PTG, que está fazendo comício? É na moto, toda a gente que está na sul de Nigéria. Que é que manda PTG Goss, que está fazendo aqui comício? Reencontra a moto, assim, na curitiba. Que é que manda que está fazendo Goss? Dinheiro que tem. Jugo vira. Brema, patrão de mal. E vira Jugo. Cusa camba. Naquele lado. Goss que está nele. Naquele lado que está nele. Bom, não está direito, sem mentira com conta. Vou fazer boa análise, vou ficar menino. De burro, boca até nada. Que é que manda gosto que comício que está fazendo de parte que dinheiro, de ficha que rua, de granja. Para parte gente dinheiro de fogo, não mames, que está arrasando para pedir Deus. Que é que manda que continua a fazer? Quanto tempo é que está fazendo? Para continuar a fazer. Mas tem dinheiro, estou querendo cantar. Boche, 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 boche.
Păi facil. Tiniaru că ten îi pierde controlul de mambo. Gono ta pe peta na calon, îi pierde controlul de mambo. Gozi că tene puder de mambo. Că tene puder de mambo. Mambo cambaja pe otro lado. O sigo mala pista pista. Ya, ya, o sigo ya men. Mambo camba pe otro lado, ya. Ma turu gente no oye sin. Claramente. Ma gente fingindo como é cego. Ma miste punto na gente que nunca tem rendimento para dinheiro que está pati na rua diariamente. Que outro bem lhe fala ano como? Diariamente está gastando mais que 1 milhão e tal. De frango, chef. É patrão de mal, papiale. É papiale. Não, bem lhe tudo. Caba, se bem tudo. E que como tem falando na parte, não bem na boca da gente. Na se boca que está saindo. É como ele está falando, pista morre para boca. Na se boca de seles que está saindo. Eles que estão bem contando. Logo, nunca pôr papel mais. Nunca pôr papel. Não tem que ficar calado. Sim, sim, senhor. Boca, hein? Hein? Que lá cana chega de zero. Só se vou cozinhar em boca. Que lá nunca cana chega de zero. Que lá nunca cana chega de zero. É coisa de droga. É na limpo. Só uma laba de fulano na fonte de pelo. Essa. Um caso de outro gente por desistir papel dele. Na continua. Tudo hora que não tem alimentos novos sobre droga. Na bimpel, na ramassal, na papial. Só sem gasebe. Ni na Guiné como? Segredo justiça. Qual segredo justiça? Justiça na Guiné. Que justiça da Guiné que passou justiça da Camon? Camões. Mude o fichado. Mude o sim cego e outro de toja só para lado, direção de peixe cego domingos. Lá só que toja, outro lado é que toja. Que é justiça. Que é justiça da Guiné. A bozinha da ter esperança de como? Outra coisa. Minha irmã, minha gente, minha pecadora, minha mãe, minha irmã, minha parente. Moja unkusa, mosi kuma mi Feliciano, kuma fala jingu mankata tene tempo. Alves pa jubi tu de barrede sosia jinta pense mintida. Ma grasa de osuma ntempe karuru ntempe bon figyo jine kata judan kata kolobra kami. Moja inda un video, nka mutu fire ki video. Nita ma nyara pa sinyo, nyara mon sinyo, doktor de petrole. Mpuntal, parsina si pagina kista, o pagina di Cabral Santiago. Nasuma mbo, nunga nka papeke lanka sibiki. Mprofeta chama doktor de petrole. Mflambe, mmoja unkuza na bupajina. E, mami si po explicam, porque alve na corte de video, utabin kwa upuri corta kikuza de data, video pudo, ma itabin kanzana anos, porque no puri vimbata stana papiri unkuza, ka konti, e na momento de campanya, non tindil kuma yung video recente, ita kanza proprio no mames. E kumanda sempre, mesmo kuna na partilia video, sempre no tadisha, data di, proprio data, data de coisa pronta, data de que vídeo de realização de vídeo, que vídeo filma que filmagem fazia e vem transformar em vídeo. É muito importante, porque mesmo que o disco da vim para em papel, a gente fala na Feliciano, cuidado, que vídeo é de tal data. Mas é que ela não tem câncer. Mas depois um confirma que minha rapazinha, minha doutora de petróleo. E fala, não, canhota, aquilo é coisa recente. Segundo informação, como é que chorri, não papel de partido, Luiz Oliveira Sanca, não garante, porque fazia chorri, participar na luta. Que parte lá já não tocava para não poder dar um canto na glória para toda a sua família, para Deus ajudar eles, para levar eles corção. Ela não está tendo problema. Mas quem que Brahma Camara que me recebe? Brahma Camara me quer que me recebe a mim. Embora vá falar para como ele foi presidente, presente de presidente, me recebe como ele foi um presidente que está falando minha equipa naquela zona da Mdala, está falando de lá que ele me recebe como diante se instala título presidente. Nsibi. Segundo título presente que tem, é presidente de associação de fiadores de conta na feira de praça que bande. Segundo título. Terceiro título que tem é de presidente, é presidente não, de Câmara de Comércio Industrial. Mas que é que a nível ministerial, quando fala de ministérios em departamentos, quando não trata, não pronuncia, né? Porque eu falo uma nocação de papel português, não estava só live na crioula, mas ainda está papel para português, não está papel para a comunidade guinense. Mas quem que Brahma Camara para andar com aquele dispositivo militar? Boa, como é que um papel está bem bate? Há meses atrás, Brahma tem andado com aquele dispositivo. Não analisa. Há meses atrás, antes de homem e botaleza, perdeu o controle de mambo. De mambo. Brahma tem andado com aquele dispositivo militar. Mas me pergunta quem que Brahma, que foi nem diretor de serviço, nem contínuo. Nem continuo na estar na função pública, se não me castala. Qual direito que te dá? Para dinheiro, vai te tirar no cofre, para pagar gente, para abiciar. Ele quem? Ele quem? Porque o sistema muda. Então, há mais controle. Liga de mal. O sigma está de baixa, no tipo campeonato. O trato é o seu primeiro lugar.
Udato subi arto che mo è sumana, u subi e otro gagna giù, assin, assin che te fichi una pista muto. Vuoi a peteje na cabagna, vuoi gente na corre di peteje, sì. Fa vedere che su fu, caba. Che cosa di bindi farina di Iran, che gente vai a parlare per risolvere mistida. Gos controllo vira. Un endac di dispositivo militare, tu pensa teatro e guerra. Nin altura di guerra 7 di giugno, nin vera che andac di dispositivo militare, perché non sanno una visione. Non te ne in ora che ne andac. Non toglie niente, che troppa non ora che firmò da CBS il comandante. Niente che tende che dispositivo. Capo un niente su migliaia di dittatori. Tutto chi ti pensa male, buono da sei stilo dentro. E arriva di forza. Per così dire come chi di nero, e canna po' bolso che ti sei. E canna po' bolso. Uno di chi le fa sin pena, mi fa lavorare di ne caba. Che domingo che foi primo ministro. E foi ministro varie vezes. E ganhei le soi tu chi lo manda. Domingo che attende che militare? Che attende che militare? Che comedi? A po' fare la bella di povo. Così che gente admira. Domingo che di povo. Perché domingo tende che Deus. Se alma limpo. E che tende mon susu. A po' fare la bella di povo. Medi in frente a povo. E andavo so. Tira che dispositivo militare. Ma a po' che tende controllo. Non è che a po' che tende colpi. Che cuore che tende che dispositivo militare. Domingo scoitare tende su ma lande polong ina bua el so boje bo diferença domingo ki di povo a final a boi ka di povo se boi di povo kana medi ba encontro ku povo u kana medi a mi aos ndi empresa de guarda cosa na kuma a mi kaka tene ninka ore kai bibu porque kode kai morto ntene am poli kai le cos group ma kode kai bibu ngasi binunde eh empresa de ndaka militar na kuma ke kam fasi ke kam tene Apo bine conta gente che ho fatto. Come ho detto a andavo so. Cutende che dispositivo militare. Suma tinkina vai guerra. Linea di frente. A boss cada dia buona da tiro. Una boppe. Gente no già boss. Bo pensa buona ngananu. Che campagna che ho fatto. Go non giuga na zaveza. Che campagna che ho fatto. Che la primero biado. Se linka te chema beja dos bias. E bia non ho fatto. Memo stilo di campagna. Ancora. PTG. Roca boss che campagna. Bo correa cabelo ba comutro. Che mesmo estilo que não vai fazer campanha. Que mesmo estilo. Que mesmo estilo que não vai fazer. Não pode ainda não vai para além. Ligou-se a guerra aberta. E só. Perangamba. Não vai para a cor de trabalho. Minha irmã, minha gente. Boa por dentro. Quem que bem sinto como. Fulano que não fala. Ou fulana. E se família. Mas você vê como na luta. E está falando as balas perdidas. Doutor Petróleo. Não adianta olhar um pônei. Se mentira, se caso em que o português está a falar, escreve em ligou rápido. Estava balas perdidas. Ou fogo amigo. O senhor não está pronunciado, não tem um livrozinho, um canhãozinho. É dia essa não vai aprender um bocadinho. Estava balas perdidas ou fogo amigo. Fogo amigo e que? Orocadinho e ara e fogueu. De bom mesmo lado que bom. Então, não tem nem este ponto. Quem que está ali, para o cabinho complica, para quem fala na minha família, amigo de liga de Bema Feliciano, ele nunca tem aquela de. Nunca tem aquela de. E alguém próprio coisa assim, tá vindo lá atrás dele. E para ver se está na bom caminho. É desse para não dar. Dia que gengue, na fala, nunca mate ele, prudão, papá. Nunca mate. Na fala, prudão, papá, nunca mate. Não sai. Ei, mas uma mulher ali, homem assim. Ai, não vai que ele. Não vai que ele. Enquanto que gengue. Nunca dar, não. Ora, que bem, papai, gente, coisa de arceco, uma vez botava, um, vou falar como esse inveja. Tá sentando na rede social, está na Europa, canto tempo. É que tem nada. E para dar. Você quer que mano não quer ter nada na Europa? Não tem com essa conta, boss. Quer que mano não quer ter nada? Boa, se você tem dinheiro na conta, fim de mês, para gente de Guiné, que quer saber? Se você tem dinheiro, fim de mês na Europa, ora que entra. E está garante. Mas, se passa só 24 horas, eu também penso que eu corto a banana assim. E está pedindo um pequenino, você vai ver aqui. Lá que está com você mandar o que cartas. Senhor, eu sou na tarde, está ligado. Ora que eu sei de senhor, eu vou TV cabo. Ora que eu sei de TV cabo, eu vou com luz e água. Gás, meninos próprios, passe, penda. Hein? Vou pensar como é isso, ali, que eu tenho e alça a mão e fala: Firmino, Firmino, que eu não é praça, para ter um buleio. Aquela que a moto tem ali, ainda que eu não ia pedir buleio na autostrada. Buleio está pedindo na autostrada. Então, eu não vim para ainda de conta. O que está ficando por conta? Outro era só camara na barriga, o perto cinto. E que até chegou até fim de mês. É como ando hoje, muitas das vezes, não está vindo, não está tarra, papai. Porque não estou cumpre. Despesa, não estou cumprindo fim de mês. Mas lá, eu estou aí e falou como, não sei há 10 anos que paga luz, mas ele tem luz. Ele tem luz.
Ayinta falou, canta no yanga paga yago. E tem é yago. Que que imposto bota paga? Que é que bota paga? Que é que bota paga? Inde é governante, que é que bota fazer? É como anda bota furta dinheiro, vou por bem comprar casa, não nunca por ir. Por que que tá bem sobra? É que terá no quase para nada. É como anda no corretor de que lado, por tu, não bem outro lado, onde é que coisa mais se bem bocadinho. Para por isso, eu disse, não tem de troco, sim, por um trato, não me se bem abiar, não dá saltar. Só vou falar, não vai por baile, não, tá bem indo de lado. A boca uma Roberto Mbesba, que outro custava ele andar que chinelo, Pogna, Augusto Pogna. Ele andava que chinelo, tem meses atrás, hein? Que a botar me se acaba com o sumar seco, o tá saltar seco. Vou tirar até televisão, e só, quando eu encara bem papel, porque se bem papel, eu também acabaria yara. Tem a televisão, ba sofá, o tira o leva para casa. É grupo para Roberto mesmo, é Roberto Mbesba com Roberto Mecha. Roberto Mecha, boi do Ministério do Interior, que cuba buscando energia. Que cuba buscando energia. Lá com se vê como é cor de fruta. Porque perece, perece. Su cadeia de energia, com o porto, é tão jeito o governo. Que cuba buscando riba, riba Ministério do Interior. Roberto Mecha. Que sofá que bota, mas boi dividir muito. Cal ganança. A alguma querida. A boi de tanto, tu quer na guerrilha para boi. Ai, ma fai trocinte tanti carenze, non rimasta matano con Borgogna na Guinea. Roberto Mecha già na guerriera o piel. Roberto, ai Roberto già. Come ora, in la che corpo sin, tu ma è giunches. Roberto, idi mi, nia Roberto. Bucana tamange, nia Roberto il cancer. Ca cancer? Papi, papà è buona furta di nero, buona conseguir renda casa dos, buona furta sofà, narseco, geleras, buona torna, che la buona cargana na cabeza, dia che regime caba. Bona carga que cuza na cabeça. Njora borrenda ya na kako kalunyo kwa kwa arseku. Si bopi nika borrenda kona la de aeroporto. Si seri de arseku min seri na praça. La kumona carga na cabeça. Boti si teke kwa atorna. Ma bona salga bosa. Bo Roberto Mecha. Esi yutu musumana. Roberto Mbeza bo fala kuma. Ufala unga jinko mokasi ke kufasi. Sintam vejo na. Afali ujuga na Real Madrid. Nka inkonsiki juga la kena vejo. Kela utarwa jana. Ndeku utarwa. Ujuga na raspadinya. Suma ki mos kun wajala kuma sipriero kabaya lana teknil na bimpa bo bichoka na bimpa bo den katene tempo nya karo katene travo pogna bulembra sumana pasaro nta majinta atenso mfala bo tempa sensa bo chinga terre caro po familia de ki mosa ki da caro mfala nkana chama sinomi pakistan proprio di respeito a signora porque a mi mingera ngata mos mi simaja ma ora kun wajaja jinte kana kumpri kanya exigencia. Nta dinga si ona nya plan nya forsa kantene ya redes sociales e televizion de mon winjaba no mi remosa tamaki karu bu ban targa na sekwa buna le bal ko bu mon abo ma pere faltro spirito tende dine ke abo ku na ku i parte so ku ma sapo fora e ku ma kita falaro e pogna parte so sapo fora ke abo data ma karu dun sitong utabaja bu ku madre winjaba. Casamento na cabaré, a mim conta como quem que me chique de Nelson e para arrebentar com o companheiro. Mas eu unha baia aqui. Cabelo humano na costa e na feiti e unhas que é da poesia. O tata macaro de som arseco, budali na passeana na Bissau. Trabalhar o rumi se cabacar seco, porque como se arseco continua, energia na morre. Unha bandeu te outro sumana. Si bukan targa pogna caro na bin ku budosia porque nata si bintiu na ngale. Bunota kuma sumana pasaro ne ka chama bunomi. Pakistan de respeito. Abo imingar. Abo di sero nka sima ameo ke o mauna insero. Nte kuma ndani vitar chama bunomi. Ma jaki bin. Une gaobi. Ngobi kuma motor na car. Winjaba. Ke caro ku bukum padre dao. Pogna. Ntargale. Porque su kan targa na si bintiu grau. Suma mana ku Gervaso te fala kuma medida de equação. Gervaso bin conta. Si abota fi wona njarga bu na ri. Es gora kata bien kubo. Ningi kuza ku pur judaji u kata judo. Tafi wona ri na kanta. Kuma kata fala kuma medida de itali pene de medida de kuma. Termos de identidade. Kel ku bota fala na lei. E tem ki outro kuma prisão preventiva. Le conformo na bin asinga na ta si binti u medida. Asinga na ta pu wel. Boya suma na bin chama bu nomi. Outro suma na jan na bin pa impa peja da assunto ma la fundua. Li assim, li de nevisão, não tem que desmascarar outro, não tem que proteger. Gervaso está para pioncusa sempre na seleção, está aprendendo. E está falando com bandido que está protegido. Na favela, se a polícia entrar, e para matar bandido. Bandido que está protegido. Porque bandido se protegido, a boca nem mata.
Ntaturu gajofus ka gajofinas. Nka puri protege gajofinas. Ekuma noja ntabiri riba de tieta. Prokila ya jenka puri puiba domingo shteta klaret. Ntapakila nda ultimo aviso ba grupo ba Roberto Mecha, ba Roberto Mbezba, ba Roberto Nkasi Mancini, ba Roberto Doni Doni, Nkasi Nkantara sa sevedi klade. Prazo, buna ntarga ke karo. Suka ntarga ke karo, dosye na subi ha. Dosye na subi. Kaba na pili na mpaya kortale mandawe. Ya gente bodi sculpam pito sen nada gasale dies bo ora na baija na sinte proprio kuma ina pertanja ma lengana sale de si boyo ya tankai boni gason al gente salina leads gervasio consito nito l'italia igali sina la hotel ndia kansa ibimbi binte yago ipun ajo rapido ko vinagre loja pan disperta bo sen na bim papier di ti Orlando Viega soja boga kunzi nunga Orlando nenda busi be kumeduri di dinero. E tende sume e cabalo manso. Orlando te fiquei nena nansin suma jongagua. Sin kitendo. Sitan. Ie la tocon di omi. Nada castela sonno cume che te pensa. Sin dizia di nere grupo ba Orlando. Orlando te fica. Sin kitendo fiquei nena sin. Asin suma jongagua. Asin. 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 O coia gente de PRS. Kuma njeta kuma kuro. E fasidia kuma. Kuma kuota falal. Capricho. Chantage. Kuma. Ita mune kuota falal si. Ora kuna fasi kuma. Iba e boga kalar. Iba e tamakuro. Ika la boca. Suma sistema muda. Augusto Pogna. Que vai para energia. E que vai filar com Francisquinha. Vou lembrar quem que Francisquinha. Que moça que está cobra fera. Que tem aqui borna. Que está a pedir dinheiro na bomba. Conta que ela dá anar seco com Roberto, Roberto Mbezba. Com a Francisquinha já. Suma é que a fila. Como é dias. O que pensa contínuo. Na Ministério de Pesca. Uma traina pesca com a. Aba o quadro de casa. O pensa em cano o ora kuna vai o cubrir cabeça. Gente trao le trato. Um conto kuma. Nta disa. Pabia di kuma gente ta yara al vez na filmagem. Boa gente nan ki filmagem completo. Ki kuna pupa sim. Conta ki água entrou casa. Nta nel completo. Buna pupa suma duro. Pupa ke mobili aba kumbran. Bu trabalha na mudinheiro. Ki le dinheiro do combustível. Combustível e fugo. Ki le dinheiro do fugo. É dinheiro que está servindo boss para nada. Porque não está como. É a maior doença que está morrendo ali. É doença de barriga. Barriga tem chique boss. Porque aquilo é doença de fogo. Barriga ao pé. Aquilo é dinheiro de fogo que está comendo. É como anda. Barriga tem chique boss. A buna chora com a mobília. Gosto uma corre. Na ministério de. Como é que está falando? De pesca. Para provar ou chamar um lugarzinho. Assim que está chegando. A boa raça cobra, o traço oportunidade assim que está lagoa, assim, toco te chibitas, o vinta mamá conta o Ministério de Pesca. Porto não bata bucunimá dinheiro, o conselho sistema de como de passa licença. Que não pensa não te leva na máquina de fotocopiadora de licença para o carro. Porque mana que gosta de dinheiro, assim, suma tua que põe. Dinheiro agora que é muito bom na minjarre, porque você veja aí como, dinheiro que é minjarre que é bom, para ter sentido de uma dinheiro, tem que ter sentido regulado. É só que não falou. Bucana chegar a trabalhar na pesca, de. Aproveite dias. Dia que não chegaram, não arrincou suma mancara na campada. A uma está saltando, saltita assim. Ministério, ministério. Que é ministério com moja, o coro baila. Para ver o fiança com uma boa estrutura de PRS. O nosso está botando na querença, não se vê. Não se vê, não, mas esta outra semana nem fez, se botando na querença. Não se vê. Porque tu mano, quando pega, se traz assim, suma pintoinho de galinha. Assim, quando ficou na baquena, coisa. Orlando. Tudo que é com Orlando, vai se traz. Non abbiamo visto, non abbiamo investigato per giovedì, si conta per tenere in carenza. Non abbiamo visto, si conta per tenere in carenza. Se mi creò il cansato, non abbiamo visto in carenza, non abbiamo investigato per tenere in carenza. Non abbiamo visto, per tenere l'estro con tre petta, per mandare il dinero, è bobis, che sta ben rompendo in calza. Non abbiamo visto, non abbiamo visto come tenere in gente che passa. Boce, che madre che mille gente che boce tocchino al fandega. Bossi papier che abbiamo fatto boss ma bocca tenne no somba di che è rede di essa clata e tenne in gente na cada posto scopudo ora che affare na binsin pa ya reala ma di che mil gente che mi tiene guarda nazionale na fande che è boce che ma non ci to son normal boce ninga yola di pumba boce capudi administra pa ifolo na antene tres pumba un roton kudus femia e casi che roton. Que macho. Não se torna normal. Bote que pode controlar. Três gaiola de pumba. Que três pumba. E cana se vê. Pumba que entra. Pumba que sai. E que se vê. Mas miste punta. Não se torna normal. Bote se entregar o gosto cabra. Cabra bem morre. Alguém está fora. Está em outro país.
Cuma que pode explicar como que a cabra morre, que aqui doença de cabra? Para fazer relatório. Para explicar. Não, o cabra morre porque que sentiu o corpo, o cabra foi coisa, carro atropelaram, que sei que. E por fazer que não relatório, para falar assim, o cabra morre, que bote por fazer relatório. Oi tempo para porco pirre barriga. Bote para entregar o porco, porco pirre barriga. Bote que não escreveu. Como a porco pirre barriga, contam que não escreveu. Hein? Ei, mas aquelas ainda gente não vão falar como? Como? Futuro primeiro-ministro. A mim burro, né? Para sair conta, mas sarete que não passa em diante. A mim se me burro, e cá presente ninguém falando. Sarete, que não passa em diante. E tem na gente, tem na gente, e nha sarete. Nha atrás que não fica. Não gosta de aprender que tem que pôr. Tem que tá pega disso. Mas tem tempo de gente que não passa. Mas me papia de uma ambição de troquinho. Não tem que correr, bater firme, bater toca palmo. Assim que não me se compõe, né? Resolvi o problema, o fogão incendiou. De resto, não quero trazer de Joel, não quero trazer de Olívio, não quero trazer de Lina, não quero trazer de, de ninguém. Hein? Assim que não me se compõe, né? Vamos pensar como não tem com unir em tudo. É como a pedir tudo em armas, mas um bias. A nós tudo que está fazendo life. Um contente reação com um homem. Minha colega esteve na rede social. Não tem problema, não tem guerra. Não tem guerra. Como é que tá falado? Guerra, como é que tá falado, próprio? Como é que tá falado? Guerra eterna com todo mundo. Não, não pode divergir, não pode atrapalhar. Amanhã não pode dar bem. Não tem nenhum tipo de problema. Não sei o que é. Não escrever uma campanha. É como eu pedi, todos os meus colegas. Não está papel sempre, não está com manta papel de boca para fora. Não está falando, não, sim, agora não tem problema, não é na privada, não correr cabelo. Mas, sim, não une, não esforço, não bumburiales. Tudo que eu me estou fazendo live, não é colegas. Se acha como, e me sinto um elemento, que a mim tem, porque não está amigo de ter a linha de terça, quarta, quinta. Para se não ligam, para eu ser meu feliciano no Canadá. Para se não ligam, o problema é cada alguém, cada um papel primeiro. O problema é a forma que a gente tem papel de mim. Não tem como não ter nenhum tipo de mal de segundo. Não tem prova sobre isso. Testemunhos têm. Não tem nenhum assunto, não tem colega. Não tem colega. Porque a mim cai que vale pena. Não tem. E tem um assunto, você fala como algo mal aconteceu contra domingos. Não tem que ter um assunto para desmantelar que eu faria. Não tem que fazer live, tipo um assim do corpo. Quem tem que esperar até dia domingo. Para não saber papel para falar Feliciano com papel. Não como. Não como. Não. Se não tem nenhuma página que está escrevendo, não manda ela. Na página que é alguém que está fazendo live. Não falava, falando assim, assim. Ali o Livio Barreto, ali para testemunho. Para um tal que dia de 24 de setembro, que não faz live. Não, é 25, acho eu. Sinto tanto, mas acho eu. Para um tal que está aqui ligando. Eu falava com o Livio. Boa, já não faz na cabeça na dele, não por delante. Mas fica aqui lá. Me se liga para agora, Gibril. Eu falava, mas cansa, mas não liga para Gibril. Para me facultar, eu não faço nem fazer live. Ali o Livio, para um tal, isso é mentira. Ou pergunta a Gibril, a mim. Se não quer partilhar nunca, em termos de life, informação. A mim, cada tema testemunho com morre. Cada tema testemunho com morre. É como a Ana falou, ali, esse que luta de Feliciano mais, ou Gibril mais King, Mondelani mais King. Cada tem nenhum problema. Ele falou, bem, chama-se nome. Não, e cada tem problema. Dez mais King, de Preta mais é outro, ou de Incassibi King mais. É. Não, ali, número que está jovem. E número que está vindo jovem está outro. E mesmo coisa só. E a nós tudo, tudo igual. Não luta só, não trabalha. Não trabalha, a nós tudo igual. Tudo. Cara, quem tem essa forma de fazer esse life? Fulo tem esse estilo. Outro tem esse estilo. A mim tem esse estilo. Outro tem esse estilo de escrever. E outro tem esse estilo de escrever. Mas tudo, tudo está em contra. E para bem só, de nós resgatar no país. Então, para aquele é como não está falando como. Lê, não união, não vai só. Dia que não treina, Dabi. Se não mistilha. Não está vindo correr cabelo com outro na privada. Que ela já está dependendo de nós, porque nós temos que obrigar a tratar com outro. E está dependendo. Se não tem um bocadinho de que é juntando, não pode tratar. Mas agora não é luta. Vai combatente, vai gente a transferir o que tem para o sul, para o norte, e agora que é Yangasa. Para evitar assim, que você vem fazer um outro mal, porque está se de cabeça de pecador. Está fazer transferir alguém de sul, é mandar para o norte. É transferir de que é mandar para leste, para evitar. Mas é que como nós eles é camarada, assim, 100% na luta. Não. Quem não fala boas que ela vou falar enganar, vou apontar a história, porque o combatente está acabando. Não tem nenhuma coisa de Ministério de Saúde, que embaixada, mas que ela não salga para amanhã. Porque, mano, é que eu falo a boas, pito sim, e fica já.
porque nunca se vos sentia voz pito fica então acaba ontem sereno panhantio mas na salgal acaba e tem alguns elementos que na faltam porque tem tabela mas na gata paga muito tabela ou seja uma hora que não vim para em conta bom nunca tenho que bater falar parsim já é que é informação não tem que vir bater falar não plano tá pagar o tanto afirma tem que afirma porque a voz boca também lhe para não tem para falar parsi se parsi não estou não problema tenho parsi agora que coisa lá ele flano parsi não flano tá recebendo tanto é como a dança alguém problema de hospital Simo Mendes manca diz que se pode a voz que grupo que está na comissão que tava em casa 4 horas de tarde vou a dormir boca na trabalhar fim de semana vou para andrito vou arranjar tropeça vou sinta na bimpa voz se futeiro com a comédia na bimpa voz drito dia domingo na bingo dossiê completo com troco te sente como sente e sente muscota tama na bimpel bota carga 4 horas você é boba casa boba clínica coitado filho urgente que bota tama 600 mil de subsídio a bota de comissão 600 600 500 calão de vida 600 500 450 é bom meninos bonito que até tama 250 o todo um médico que não firmou no hospital toco sol manse durante um mês e tá tamabo 30 mil 38 40 mil a bobuna tamas 600 mil coca tá permanecer na hospital na cuma na cadeia ofaria na bingo bom nome bimba já com bom nome que sumanas na bingo bom nome na bintec folha gosta assim na trabalha com você graças a Deus equipa bom vive equipa bom viva mané que filho de Guiné, unigos para fornecer informação. Na fala boa, muito obrigado. Para semana, não havia mais para a base do Ministério do Cucu de Caju, Beniruros do Cucu de Caju, que está por preso. Não havia em pele. Não havia em pele. Não por nenhum outro. Não por nenhum outro. Não pera, toque a escaba. Toque a escaba. Não tem que correr cabelo com outro. Não tem que correr cabelo com outro. Mas antes de tem que agradecer. Meu amigo Faciano, meu amigo que não toca bola junto, nome da Chuchi Sene Giallo. Mas eu falo alta base finte, está curio. Lina Leeds, minha colega, nosso fazia camada jovem. Na final dos anos 80, quando não dava pena bola. O cidadão vai um bocadinho. E Faciano, eu falo lá ontem em Barçal. Depois de cantar, eu falo, sou saúde. Gente Faciano, tio, filho de mamãe Balde, nome de Titiu. Menino, o senhor dado um bruto de nome, eu estou com ele que nem a Ramorança. Titiu Faciano, minha amiga na América, Nica de Oliveira, está Faciano. Mr. Batoya gente que Faciano, para estar falando, a Cadija está agora como é Faciano. Minha conta do Rinheiro, calda com Faciano, está assim, o tá tendo chuchu, sim, o Faciano. Como é que tem agora um país, que esqueci data de aniversário de uma namorada, para o tendo 3 anos de prisão, que lá encana a migra naquele lado, da maneira que a cabeça acaba ali com isso. Parabéns, papo, minha conta do Rinheiro, por dan. Gosto fica na Montana, é a la preta. Preta, vou ter que mandar o livro, tem botão dito. A boca ficou na dala asa e tem a falar com uma narroba albo. E caso com a minha coisa com aquela tarra, que está bem sua rede social, porque nunca muito está bem nesse papia. Laurindo está Faciano. Nunca se vem, só gente que Faciano para fazer, para falar. Gente Faciano, tio, mas me estão agradecendo tudo, minha cidade de Manchester. Grazie, Nuno, obrigado, coitado. Hoje é onde abraçando duro. Minha irmã Pedro, hoje é onde coitado, ele é um ponto que nem batim, Pedro Souza Correio, grande combatente. Nica de Oliveira, não chama de Nica de Oliveira nos Estados Unidos, não pensei a mesma pessoa. Nica de Oliveira, aquela é minha irmã, aquela nunca pôde esquecer. Bem, Cadija, como é na ponta em lugar? Não está em crença com a rede social que tem que fazer no live. O que está para não para o privado? Barrado, gine jumbuli. Mas na fala também, me agradeci um gente que me impel, que Moaza em Simba, que Fafá, mané evento, que organiza um evento, linda que nós estava ontem com o Maio Cooperante, Barui Sangara, Barui Mustaz, Bagamboa, German 21, é para o Esquimaro, tem que chamar nome, eu quero chamar nome de que outro e está bem sério complicado. Então, mas tudo, não fala tudo gente que estava lá, Edi Gomes, Denica Faciano, não é Denica, de Santos, é Nica, Denica, parabéns para o tudo de bom, Mas, na Heller,
LR pera de, moi j'ai LR écrit vingouza pera en jobien, gafia. Nde moi j'ai vingouza de LR, si LR tout rose, ils ont souvent fait langue massive pour les fasciens. LR mais c'est barar, am y a quand même fait Cyprien par la bien jamais. LR aussi bien LR thank you LR LR du M LR tout rose. Ami quand même fait Ami, eu sunt un propriu că fazia numas. Încă deja n-ar de auzi, apoi puteți lege un trepet. Am fost pe că fazia n-am, încă se vei mori, cum agena rezolvă de fazia n-am, că fazia n-am. E tambe în chicu cum e liti, dan. Ngoja coi dare, manga de leginte. Ngoja manga de leginte, non publicação cum face. Ginte de intendia mi, pe via de aparență. Ma... A, preata cum asia agena fazia n-o dia 27. E chila de, abacu na matarole. Tambien, iar mon grande fasiano, nti cum aciu gente fasiano, ma bossi cum am stat de viaje, o gata puritene tudo ferramenta po trabalha. E o gata puritene tudo ferramenta po trabalha, ma am pensa cum a gente na comprende pa semana de antara media un bocadinho boia proprio cum ania nivel de muzica, nta sta limitar pa pui muzica. Ma na agradeci fa fa ma nena agradeci Moaza Simba sima a me gente che involve cum a gata frado sa yo cote proprio un gosto di agradecer un argincio con sforzo, tio e Joel Antonio da Mata, con proprio Maitana Lamba, con sforzo, tio Pampuri Cigali, perché mi si cacchi il sacrificio come fa, il sacrificio come ad altre cose. Marco Aurelio, dottor Marco Aurelio, sa io con te, che sia amica, che vai per an, e tutto gente, involvimento di tutto gente di Manchester, non c'è tutto gente di Manchester, gente contenta, gente di Ninan, gente tra le tratto con me, gente proprio di Leeds. Non manda mantegna per tutto, non capo diciamo, se no mi moriria anche con si. Ma non fa l'elis tutto come carino che danno a onti. Non mi si desisteva di lutta in cosa. Ai mi gira di gine bambun. A onti che non si fa mi gira di gine bambun. Tratta un andrito, tocco un agno conido, insomma perché. Ai mi gira di gine si vede tratta omi. Boh, obrigado per Deus abbiamo sua voce. Non continua a difendere voce, te a morte. Moja nyo kolega za onti manga de moja tonito de orjema. D'Artagnan. Kunkoja kantan. Moja sidoni kuno tutabola junte de chada. Moja janjan de Santa Luzia. Moja mane de pilung. Mfano moja kamarada za onti. Lang contente e barsang. Ma iki barseka di falsedade. Contente a onti moja nye pecadores. Moja jinte kunkoja kantan. Contente a onti. Sinceramente jinense gostere muntro. A onti nin problema no catella. Nin problema in casintila, to con sai della mandrugada. Sai della no, 6 ore di parmagna. Un costa so cabeza un buco di un fala. Ah! Se in gaffa se lei fa, os, mi pensa in giro, quindi che Lusciamburgo noi in a porta reventato. Francisca Ture, vu garva con me, ma garva mentre pumba con polon. Corso ancora rapide a casetta. Na kuma. Poleta Mendes. Na bimpa bia di situazione con la fala socorrita. Kaita de nuna nuna da kaita nyata damfa ngoja nenejo so jumpunita shu midina na kauverre mami Seidi LR Gomes abosturo Beriki Bentana Joel el comandante orquestrador el comandante controlador tori nene kayo kadisha so parabens pabo parabens mfaloja parabens chempa nya chempa ture Francisca ndani yara no nomi ten correa kabelo abosturo na fala boskuma Flavio Gomes Vaz a voz tudo Odete Silva na fala voz alguma bom muito obrigado para tempo que vou tapir que vá Monteiro que vá Dabo Sonia a voz tudo na fala voz alguma bom muito obrigado na fala Tanir Ma com hoje Elizabeth Sanca Pinto Co nome bonito Pinho Brandão Nier Monsinho grande combatente Fausto José Jacinto na fala Tanguma na fala Anto Dinsai a Diego Lino Vata, no Torque, no Camba, Manuela Nanda. Na fala tanto ma Pedro Jassi, mamade, mantenha tampada, da, no, no Armonsinho que faz ano. Doutor, saúde e sondira pina, a voz tudo, sai o cote. No Armonsinho faz ano, e... Nenejo, no tara na munyungu bo. Kabu lepsinda, upenda tango mami menino, doja andrade, unafala panga lepsinda, no tara na munyungu na verbena, unafala lepsinda. Ulema raki ultimo paso kundawla, seka pego bo, sasuma kinga yangi panya. Unafala panga lepsinda, nosika kolega. Bo, muito obrigado, life capo de batabai sin divertimento. Mana fin, imazo notícia. Muito obrigado, Cabral Santiago.
Muito obrigado. A vós também, igual para o trabalho que vos tem estado a fazer, a vós não imprensa escrita. Porque a vós não imprensa escrita, nunca pude esquecer de vós. A vós tudo. A vós tudo. É como andar, um pouco está falha, Bianca de Melo, um pouco está falha, um dia que chama nome de um som. Mas a vós tudo respeita a vós da mesma forma. A vós grupos, tudo que está escrevendo, tudo que está escrevendo, não é uma imprensa escrita. É como andar muito a ver com um aí um falar assim como, ah, página falsa. Aquilo é que é página falsa, aquilo é página, estou falando, página de trabalho. Página é falsa e esses que estão com a gente mal, que estão lá com a nossa vida de mulheres. Mira Zulaika, aquelas que estão falando página falsa. Aquelas que estão com, mas é páginas que estão com, é página até denúncia. É até denúncia, essas que páginas falsas. Não é manga de gente falar página falsa, aquilo é que é página falsa, aquilo é página verdadeira. Sim, aquilo é página, porque até tem essa notícia que a gente quer saber que está barra e gaveta. É como aquilo é que é página falsa. Bom, já vou cansar um gaba. A meu colega, não ouvi como eu punho, não falar que está fazendo no mesmo dia que o Boca. O que é que ela tem a ver com a minha fazer live? Se está fazendo no dia 18 de junho, o que é que ela tem a ver com o menino cooperando com ela? Eu pensei, mas pera, dá-me. Mas chuta assim, tá ali, é não odeia coisa tudo. Ninguém quer te chamar menino, não, Cabral Santiago, que assim, Mingueiro. Ninguém quer te chamar a atenção para falar disso. Feliciano, é que é meu colega. Mas se está fazendo no mesmo dia que o Boca, o que é que tem a ver com isso? O que é que tem a ver com isso? É? O que é que tem a ver com isso? Mas bota assim dela, a gente fica na ri. Ninguém que é capaz de chamar Erika Costa Barro, ninguém que chama Rosa, Edna Rosa, ninguém que é capaz de pegar caneta na privada ou pega coisa, como é que está falando? É botar telemóvel, para mandar recado, falar, dizem, sei, trato Feliciano, Feliciano é com o colega. Mas a minha única gente que está fazendo no dia 18 de junho, minha nega Broca está fazendo no dia 18 de junho, o que é que mandou para escrever? O que é que mandou quando eu escrevi com a poeira, com uma boca, está fazendo na minha? A minha colega, a mim. Nunca se canta no cotena, mas se tem certeza com a minha colega. É? A minha colega. Uma boca, o que é que mandou com a poeira, com uma neném, eu estou fazendo. Ou com a poeira, com uma neném, eu estou fazendo. Estou fazendo no mesmo dia que a boca. Tudo ora, a mim. É dias, não está coisa como de um pastor, ou está tomando como um pastor que na papel feio, ou está falando como. E a minha, pastor Feliciano Pinto. Uma falta de respeito também tem. É? Ainda bem, bro, que ninguém quer se comandar viajar é biaça. Tá vendo aquela que tá dando funéria de me perder, que voa de nudade? Ainda bem que ninguém quer se comandar viajar. Minha gente, muito obrigado. Sara Rodrigues Santi. As tu cantem, cata fio. Educação passa, né, menino? É se falta na manga, ele manela e passa. Que se mame, maimuna, seide. Aranjabi, irmã de mami seide. O Jucuté, irmãozinho de Joel Antônio da Mata, o comandante, grupos de novo comandante, Olívio, Barreto Zinha, Pina. Sindicato Zanda Fernandes na Cardiff, Inês Fernandes, Gendregan Fernandes, Alinha Zanda Fernandes, Tira Amina Tanansi Boucher, Alice Vera, Meta Mane, Nassonko, é assim, irmã, Nassonko Njai, Madivaz de Tuntoni Vaz, Peram bem disse, a bom tempo, Pegaruru, Tio Sábado, Pinanelita Monteiro, é Madivaz de me, bom semana, para Boturo Filomena Bar, um tendo, um son na Macau, um son na Londres, um tempo, Pegaruru, se fala, minha churca na pediga sádio. Nicolás de Gambás, preta fiche, minha custa, um baia na Holanda, babata, mamã na vaca. Tinha alguém notara? Mamê balé, saúde só para titio. Para Deus, companhia vos, bota na força. Um bom janta para vos, aos me encana conta vos, mentira. Se me pai encontra mentira, de me falar com uma bate na tal prato, mentira, aos está falado, é mancercação. Hoje é dia de mancercação. Porque ainda tem fogão de. Ué, nem hotelzinho de quem está vindo. Então, José João Fernandes. Minha tio. José João Fernandes, minha tio. Então, está falando, eu nunca pude vir sentar na conta metida ali, coisa de prato. Quem que convida a minha irmã convida? Aqui que tem um colega de bola. E falei, nem buscando, porque ele fazia tão ano. Logo, suma ontem tempo que tem, e falei, você nem fazia um coisinho lá. Então, passa lá. Não lembra tempo, que ele é esse colega. Na apanha bocado lá. Se vim tentar aqui de surubate, sim. Nunca nega, lenha, não me caçamba. Um bom jantar para vós, a vós tudo, para Deus abençoe. A vós e pistano, vida que saúde. Matu Nunes. Minha mantenha de churro, manda alba já. Não, nunca para pego bona privado. Mamá, perdão, nunca para pego bona privado. Mas semana passada, me fala Santa Luzia na caba. Esta mano, três gente, tia Ginés. Ginés de Bretanha. Mamê de Toia, que tem na Matu Nunes. Se mamê descansa, mamê papel alba já. Mamê mantenha de churro para tudo, família. Não consegui papel com irmãzinha, mas nunca consegui. Alamas, ontoria, não mais mestan, mam papeia tanque que lá na privado, não nene lá, tia Rabi, Rabi Job, todo mundo conhece. Mamé de Baionusa, ba falecido Cor, falecido Aliu, como é? Gente na caba, ba Mafuji,
Gente na cabana Santa Luzia, no garandes, no casi, no se fala, no ca por rival, no ca rival, que ca garandes, no noje, que garandes, que coquino, y caba, ya escabatul, no mames, escabatul. Ma pa Deus dal palla dal un buon canto na Sereno. Inusa, un tempo nyer mo Barça o riso. Santa Luzia na caba, no pir 4 ginti. Na e 2 semana, 4 ginti ka bai. E more loca, e more tia Guida, e more Inés de Bretanha, ali tia Rabito na bai mas. Tia Rabi, nyer dreto, es tavlar de parida de 2 mama. Ma na piritulo familia, como andava un cana pe muzia, porque si es casa como tavla, no tenen na frontera terrestre. Se buco spina e baranda, e ta cai na chiutru. Es pa minha mame. Es. E ta chiama so homem de Lucia, assim que ta chiama. Pa Deus pa te lo canto. Na bin sai. Dito ka te. Si futsero ka come Deus, non sta junto. Un bon janta pa vos. A vos tudo, pa Deus abenço a vos. Quem que tenha tan seca singo, pa e proveta. Quem que tenha, ta fazes sumo donjon. E ta depende, mana aqui na rio, mana aqui na caiu. Un bon janta pa vos tudo. Mana volta mais agradeci. Tudo gente de Inglaterra, mas especialmente de Leeds. Manchester, bo muito obrigado, mano, que vou tratar. A voz tudo, nunca por chamar bom nome, mas a voz tudo um tempo na Corso. E mesmo que outro gente tenha vindo de Londres, a voz tudo que sai de Reino Unido, qualquer canto, não fala só voz obrigado. Nem que me tenha conseguido por lembrar bom nome tudo. Mas não fala voz, bo muito obrigado. Pensa isso, todo mundo está contente. Vamos falar só voz, bo muito obrigado, mesmo. Não fala voz. Um bom jantar para bom, pensa a vez na nega, é telemóvel. Mas licença, esta é a vez. Tchau, tchau. Se vou tirar o comércio, nós ajudamos outra semana. Tchau.